Dia dos Pais é só aqui na Fórum e eu trago o quê? Dicas para você. E a dica para o Dia dos Pais que eu trago para vocês é essa calça jeans. Gente, jeans é clássico, né? Olha que calça incrível. E você não viu o caimento dela, que fica perfeito também. Combinando com essa camisa, gente, de algodão. Olha que perfeição. Só aqui na Fórum você vai encontrar esse look. E para aqueles pais que têm um estilo praiano, olha essa bermuda com estampa exclusiva da Fórum, bolso faca. Gente, o caimento dela é perfeito. E para compor esse look, eu trago para vocês essa polo, que tá numa cor incrível também, gente. Veste super bem. Olha que look completo. E o valor desta polo tá saindo R$ 179,00. Gente, preço incrível e coleção nova, hein? E nós estamos aqui no Ribeirão Shopping, de segunda a sábado, das 10 às 22 horas e aos domingos, das 14 às 20 horas. Esperamos por vocês todo dia, né, gente? Vem!